Vocês sabiam que os filhos do Soluço estavam no terceiro filme? Todo mundo lembra que eles apareceram na cena final, quando o Soluço reencontrou o Banguela depois de vários anos. Portanto, existe uma teoria de que eles já tinham aparecido no filme muito antes dessa cena, quando os Vikings acabam se mudando para Nova Berk. Exatamente, pessoal, e no vídeo de hoje eu vou falar sobre essa estranha aparição, como foram para Alice, realmente é verdade e muito mais. E espero que gostem, e agora vamos começar. Bom, como eu falei, a Zephyr e o Nuffin apareceram lá no final do terceiro filme, quando depois de muito tempo, o Soluço decide ir atrás do Banguela. Ou seja, nesse momento, a gente vê pela primeira vez os filhos do Soluço e os filhotes do Banguela, durante uma cena muito legal, onde todos saem voando e o filme acaba. No entanto, em dezembro de 2019, é lançado o curta-metragem De Volta ao Lar, contando a história do Soluço durante o Snoggletog, que é como se fosse o Natal para eles. Nessa história, a gente conhece melhor cada personagem, até porque esse curta é voltado aos filhos do Soluço e os filhotes do Banguela. E inclusive é muito legal perceber que tudo o que acontece é importante para eles se encontrarem no final. Resumindo, a Zephyr e o Nuffin podem ser vistos no final do terceiro filme, no curta-metragem de Natal. Porém, com o passar dos anos, a própria comunidade achou um detalhe meio estranho, por assim dizer. Simplesmente, os dois acabam aparecendo em uma cena no meio do filme. Embora muitos achem que são crianças aleatórias, mas olhem bem pro visual deles. Com certeza é muito semelhante aos filhos do Soluço. Tá, mas isso não faz nenhum sentido. Até porque durante esse momento, o Soluço ainda nem era casado com a Astrid. Ou seja, seria impossível ser os filhos dele. E então, o que eles são? Viajantes do tempo? Calma que eu vou explicar para vocês. Vale dizer que essa teoria veio através de comunidades gringas e pouca gente aqui do Brasil falou sobre isso. Mas, como eu sempre tô de olho, eu achei legal trazer isso em forma de vídeo. E então, essas crianças são de fato a Zephyr e o Nuffin? É sobre isso que vamos falar agora. Quem assistiu o terceiro filme percebeu que o Soluço tomou uma decisão importante com a intenção de salvar os dragões. Por isso, a aldeia acabou se mudando para uma nova ilha que recebeu o nome de Nova Berk. Aí, logo em seguida, eles precisavam se estabelecer nesse lugar e começaram a montar suas casas e trazer materiais de sobrevivência. Nesse momento, o Cabeça Dura vai falar com o Soluço e é nesse ponto que eu queria chegar. Enquanto eles conversam, duas crianças passam no lado esquerdo e, curiosamente, são iguais ao Nuffin e a Zephyr. Pra quem ainda não tá acreditando, é só assistir de novo, reparar na cena do casamento, onde uma menina muito igual a Zephyr aparece do lado do bocão. Depois disso, muita gente começou a criar teorias, tentando explicar o motivo deles terem aparecido nessas cenas. Portanto, já foi confirmado que não são eles, até porque seria algo impossível de acontecer. Mas se não são eles, por que possuem literalmente a mesma estrutura corporal? Bom, pessoal, o terceiro filme conta com diversos detalhes importantes. Um deles é que, diferente do primeiro, nesse aqui temos a participação de muitas crianças. E quando eu digo muitas, é muitas mesmo, até porque a cada momento em que vimos, a aldeia tem pelo menos 3 ou 4 crianças espalhadas ao redor. E sabe o que todas elas têm em comum? Isso mesmo, a aparência. Por mais que seja estranho, praticamente todas as crianças desse universo possuem um visual simplesmente igual. O que muda são as roupas e a cor do cabelo, mas o formato deles é o mesmo. Acho que todos entenderam aonde eu quero chegar, né? Coloca aí nos comentários se você já tinha visto os supostos filhos do Soluço e escreve também se você acreditou que eram eles. Lembrando, pessoal, que quando eu vi isso pela primeira vez, eu já imaginava, pois não tinha como ser a Zephyr e o Nuffin, mas o que eu achei legal foi que visualmente essas crianças ficaram bem parecidas. Bom, então se não são eles, quem esses personagens são? E explicando da forma mais clara possível, são apenas crianças genéricas que foram colocadas para preencher o fundo da cena. E o motivo desse tanto de criança ser igual aos filhos do Soluço é que os produtores acabaram reutilizando a modelagem deles. Para economizar tempo e dinheiro, era mais fácil desenvolver personagens crianças com base no mesmo modelo, trocando apenas os pequenos detalhes, mas mantendo a mesma forma. Ou seja, com isso dá a impressão de que todos
são muito parecidos, causando essa estranheza quando vemos eles de costa ou passando rapidamente atrás. Resumindo, são visuais genéricos, onde a produção acabou usando o mesmo visual em várias crianças. Na verdade, eles usaram a modelagem dos filhos do Soluço nos outros personagens, explicando porque a maioria se parece com eles. Pra quem achou confuso, é só lembrar do primeiro filme. Até porque lá em 2010 eles já faziam isso, e por esse motivo os vikings acabavam sendo muito parecidos. Na verdade, isso é bem normal durante a produção, pois, como eu falei, é uma forma deles economizarem tempo e dinheiro. Mas se tratando de figuras importantes como Nuffin e Azefir, a comunidade já achou que realmente eram eles passando ali atrás. É claro que isso seria bem improvável, mas de todo jeito é algo interessante de falar. Muita gente nem sequer faz ideia de que essa reutilização de fato acontece e acha que apenas foi um erro, enquanto na verdade é somente uma estratégia que facilita a vida dos produtores. Bom, mistério solucionado, e como sempre existe uma explicação para tudo. E então, para as poucas pessoas que tinham essa dúvida, essa é a resposta do porquê os filhos do Soluço estavam espalhados pelo filme. Eu vou ficando por aqui, e espero que tenham gostado desse vídeo um pouco diferente. Se você gostou, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Dessa forma você não perde as novidades. Pra quem quiser, meu Instagram vai estar aí na tela agora, e quem puder depois, confere também meu perfil lá no TikTok. Na descrição, como sempre, eu vou deixar o link do Seja Membro, juntamente com meu servidor lá no Discord. Muito obrigado por chegar até aqui, eu desejo a todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!